que você está acostumado. A gente coloca as letras de Júnior, quando eles estão cantando, mas elas são obrigação contra o teatro. Pessoas legais. A gente tem que permanecer sempre com a imagem gerada justamente para fica por isso que você está com a frente do. Aí a confraternização final dos dois times duros. Eu sei, é hoje. Vamos lá. Vamos lá. Pela ordem numérica, vamos confirmando a escalação fornecida. Já há algum tempo, já devidamente comentada.